Bom dia, boa tarde, boa noite. Comprei esse microfone já tem um tempinho e ele só me dá dor de cabeça. Eu tô pensando em trocar o fio dele. Olha, esse fio que veio com ele é muito ruim e quando eu coloco a mão ele faz esse barulho. Então, abrindo ele, olha, a gente nota que foi utilizado um fio com a malha muito precária, tá vendo? Quase não tem malha e assim não blinda o cabo de áudio. Então eu vou tirar esse fio podre, jogar na lata do lixo, não vai me servir para nada isso, e vou aproveitar um fio antigo aqui que é RCA estéreo. Cortei as duas pontas, juntei os dois fios, então vou soldar no fio que vem do cabo do microfone. E como o fio original do microfone ele é esmaltado, eu peguei um fósforo e queimei o verniz. Então olha aí, assim eu consigo tirar o verniz do fio para depois poder soldar. Se não fosse isso, não iria soldar direito. Como a haste que segura o microfone é metálica, eu vou blindá-la também. Então eu soldei um pequeno fio na base da haste e vou conectar ele também na blindagem do cabo. Então vai servir também como uma blindagem. Agora é hora de ajustar tudo para travar esse fio e ele não sair de dentro desse microfone, que custou, se eu não me engano, R$17, R$18. Não vale esse preço, com certeza não vale. E isolar para os terminais não entrem em curto. Uma fita isolante decente, né? Porque tava com uma fita de papel. Tô fechando e é isso. Esse áudio que você tá ouvindo já é do microfone depois de pronto, depois de arrumado. Depois de filmado, eu estou fazendo a edição e estou usando este microfone. Funcionou, não é nada profissional, é um microfone para o dia a dia, mas quebra um galho, bacana. É isso aí, se você gostou, curta, compartilha e manda para seus amigos. Até mais!